doesn't mean not so lucky in that lullaby. She's so Hi, my name is Giovanni Monteiro, and here we are back again with our English class with songs. Last time it was an Italian song, now back to English. And next it'll be French, a French or Spanish song. Estamos de volta, sou Giovanni Monteiro, dessa vez com o inglês. E o inglês vai alternar os idiomas. A prioridade será o inglês, primeiramente, por eu dominá-lo muito mais do que os outros. E segundo, pela sua relevância, sendo atualmente considerado como uma língua franca. Língua franca aí significa quando um grupo adota ou desenvolve uma determinada língua para que todos consigam sistematicamente se comunicar um com o outro, né? Aqui, por exemplo, em Portugal, tem pessoas da Índia, China, Ucrânia, Rússia e muitos países do leste europeu. Então, quando a pessoa não fala português, o inglês é a solução. Antes de iniciar a nossa aula, deixe-me agradecer ao professor Rafael Bazano, conhecido como Farofa. Tenho assistido às suas aulas e gostaria de recomendá-lo a todos que têm vontade de aprender a tocar violão de verdade. Seu método é ótimo, inclusive já estou inscrito no seu canal e aprendendo bastante. Até o solo dessa música que vou apresentar, eu aprendi com ele. Claro, ainda tem que melhorar. Cuja letra dessa música eu vou explicar, tá? O professor Rafael, ele aparece fazendo solo na guitarra e o acompanhamento no violão nessa música. E eu, humildemente, sou o terceiro violão, tentando acompanhar o mestre. Ele é um ótimo professor, vale a pena aprender com ele e recomendo a todos. Our next song is song number 3. It's a beautiful melody from the 70s. It was a success here in Brazil. Its name is Rock and Roll Lullaby, sung by B.J. Thomas, who died, unfortunately, a few weeks ago. Essa música foi um grande sucesso dos anos 70, cantada por B.J. Thomas, que infelizmente morreu recentemente, há algumas semanas. Eu escolhi essa música porque me identifiquei muito com a sua letra e gostaria de dedicar essa música à minha mãe, que tinha 16 anos, como diz na música, quando eu nasci. E isso de fato aconteceu com B.J. Thomas. Sua mãe tinha apenas 16 anos quando ele nasceu e eles passaram momentos difíceis, exatamente o que aconteceu com a minha mãe. Daí essa identificação. Apenas uma diferença é que o pai do B.J. Thomas abandonou sua mãe logo que ele nasceu. O meu não. Ele não nos abandonou. Ele se expulsou todos de casa, um a cada dia. E já estava chateado comigo, porque eu não tinha abandonado a escola, como ele havia recomendado. Eu não obedecia, era um garoto muito desobediente. O que foi bom, porque aí eu continuei estudando, fiz 2 faculdades públicas, né? Não tinha condição naquela época. Fiz Física e Letras na UFRJ e dei a sorte também de passar no concurso do Brasil, com uma ótima colocação. Isso tudo fez com que eu pudesse ajudá-lo mais tarde. E como diz na música, minha mãe viveu uma situação muito difícil. Até me lembro, no primeiro dia, meu pai expulsou meu irmão de casa. No segundo, ele me acordou para me expulsar. Já passava da meia-noite, eu tinha trabalhado o dia inteiro, tinha escola à noite.
E aí ele mandou que eu saísse. Finalmente, no terceiro dia, e no terceiro dia, foi a vez da minha mãe com a minha irmã, que tinha apenas 3 anos de idade. Quer dizer, dos 13 aos 18 anos foi muito difícil. Depois melhorou, porque eu comecei a ganhar bem, passei no concurso do Banco do Brasil. Mas voltando à música, ela expressa toda a dificuldade que o cantor passou com a sua mãe, quando ela era ainda bem nova, quando ele nasceu. E quando ele chorava, para acalentá-lo, ela cantava uma canção de ninar, Rock and Roll Lullaby, a canção de ninar, rock and roll de ninar. Na época as pessoas entendiam que a letra se referia a um homem se dedicando à sua amada namorada, mas na verdade era para a sua amada mãe. E ele fez a música para homenageá-la, assim como eu gostaria de homenagear a minha mãe, Nair, com essa música que tantas dificuldades passou quando eu era criança. Falei muito, perdoe-me. Vamos à música. Vou apresentar então Rock and Roll Lullaby. Já percebemos aqui o end, que bem escrito de uma forma bem diferente, né? Exatamente como se fala Rock and Roll Lullaby. O A e o D, que foram omitidos, aparece aqui com apóstrofo, single quotations, né? Muito bem. Então ela começa dizendo: She was just 16 and all alone when I came to be. Ela tinha apenas 16 anos e completamente só quando eu passei a existir. She was just 16. Age. When we refer to age, we use the verb to be. Here in the past tense, she was. For example, she's 16 years old is the same as she was born 16 years ago. Ok? Quando nós nos referimos à idade em inglês, nós dizemos literalmente quão velha é a pessoa. É como se você dissesse, por exemplo, aqui, ela é 16 anos velha. Não como dizemos em português, ela tem 16 anos. E sim, she is. No caso aqui, she was 16 and all alone. Ela tinha apenas 16 anos e completamente só. When I came to be. Ele usou até uma forma bonita, poética. I came to be. Eu passei a existir. Ou seja, eu nasci. So we grew up together. Então crescemos juntos. My mama child and me. A minha mãe, criança e eu. Now you repeat. She was just 16 and all alone when I came to be. So we grew up together, my mama child and me. Ok? Um solozinho inicial que eu aprendi com o professor Rafael. Vou até tentar fazer. She was just 16 when I came to be. So we grew up together, my mama child. Okay. Now things were bad and she was scared. Então as coisas estavam ruins e ela estava assustada. But whenever I would cry, mas sempre que eu chorava, she'd calm my fears and dry my tears. Here we have she'd. She'd is the contracted form of the auxiliary verb would. She would. Aqui temos uma tradução como passado, embora apareça aqui a forma verbal would,
que normalmente nós usamos como em português o futuro do pretérito, né? Seria o nosso ria. She'd calm, ela calmaria. Só que aqui a tradução ideal foi exatamente no passado. Muitas vezes nós usamos o passado sendo expresso pelo would. Embora, na maioria dos casos, would vai expressar o futuro do pretérito, que é mais uma situação hipotética. Mas aqui ele foi tranquilamente e bem traduzido como passado mesmo. She'd calm my fears and dry my tears. E se estende ao dry. E secava, enxugava minhas lágrimas. Sempre que eu chorava. Então ficou. Então as coisas estavam ruins e ela estava assustada. No caso aqui, a minha mãe, ele se referindo à sua mãe. But whenever I would cry, mas sempre que eu chorava, she'd calm my fears and dry my tears. Ela acalmava meus medos e enxugava minhas lágrimas. With a rock and roll lullaby. Com uma canção de ninar, rock and roll. And she'd sing, sha-na-na-na, it'll be alright. Sha-na-na-na, now just hold on tight. Ela cantava, de novo aqui traduzido como passado, cantava. And she'd sing, it'll be alright. Tudo ficará bem. Sha-na-na-na, now just hold on tight. Sha-na-na-na é o equivalente ao nosso lá-lá-lá, que você acrescenta quando você não tem a letra, só para dar continuidade à música. Aqui aparece também now. Now things are bad, que eu não comentei logo no início. Esse now aqui é equivalente ao well. Como? Now significa agora. Sim, mas muitas vezes é usado em conversação como speech marker. É um marcador de discurso. É aquele momento em que você pausa para pensar e aí você preenche com uma palavra. Isso é o que nós chamamos de marcador de discurso. É o well, ok. Usamos muitos termos, às vezes, que não necessariamente devem ser traduzidos. Eles estão ali só para preencher a lacuna. Então, ficou assim. Now you repeat, now things are bad and she was scared. But whenever I would cry, she'd calm my fears and dry my tears with a rock and roll lullaby. And she'd sing, sha-na-na, it'll be alright. Sha-na-na, now just hold on tight. Okay. Now things are bad, she was scared, but whenever I would cry, she'd calm my fears and dry my tears with a rock and roll lullaby. And she'd sing, sha-na-na-na-na-na-na, it'll be alright. Sha-na-na-na-na-na-na, just hold on tight. Seguindo então, próximo. Sing it to me, mama, mama. Sing it sweet and clear. Okay, here we have sing it to me, mama. Cante para mim. Canta para mim. Ah, poderia ser cante. Sim, poderia. Sing, imperative mood. In the imperative form in English, it's so simple. Sing it. Always the same. Em português, o imperativo já fica um pouquinho mais complicado. Tanto poderia usar cante para mim, cante você, ou canta tu para mim. Porque nós temos aí a questão é que o modo imperativo em português é muito mais complexo do que o modo imperativo em inglês.
é que o modo imperativo no português, ele vem do presente do indicativo, as segundas pessoas, cortando o S, presente do indicativo, tu e o vós, e as outras saem do presente do subjuntivo. Então, tanto posso dizer aqui, cante para mim, mamãe, ou canta para mim, mamãe. Aqui, tu cantas, tira o S, canta tu para mim. E como eu disse em aulas anteriores, estou usando o português de Portugal, mais comum essa forma aqui. Ambas estão corretas, cante ou canta. Sing it to me, mama. Sing it sweet and clear. The correct form here would be sing it sweetly and clearly, because only an adverb can characterize a verb. An adjective characterizes a noun. Sabemos que o correto aqui seria sing it sweetly and clearly. Cante docemente e claramente. No entanto, coloquialmente usamos dessa forma mesmo. Muito mais comum no inglês americano. Sing it sweet. Sing it clear. Cante, tanto que até na tradução eu coloquei, canta doce e claro. A forma como ele pedia a sua mãe para cantar. Porque, claro, aí o coloquial prevaleceu. Oh, mama, let me hear that old rock and roll lullaby. Oh, mamãe, deixe-me ouvir aquela velha canção de ninar rock and roll. Velha aqui no sentido não negativo, no sentido de tradicional, aquela velha canção clássica, digamos assim. Now you repeat. Sing it to me, mama. Sing it sweet and clear. Oh, mama, let me hear that old rock and roll lullaby. Então, que fica. Sing it to me, mama. Mama, mama, mama. Sing it sweet and clear. Oh, mama, let me hear that old rock and roll lullaby. Próximo agora. Continuando então. You made it through the lonely days. Tu conseguiste atravessar aqueles dias solitários, ainda se referindo à mãe. Ela sozinha. But Lord, the nights were long. Mas Senhor, as noites eram longas. Esse longo aqui no sentido de, sabe, algo ruim que não passa, demora a passar. As coisas boas passam rapidamente, as coisas ruins demoram mais. Lord, se referindo ao Senhor, Deus. But Lord, the nights were long. And we dream of better moments. E sonhávamos com momentos melhores. We dream. Para a pronúncia aqui, vira um D só, né? We dream, que é aqui a forma contrata, we would dream, aqui embaixo, we would dream. Sonharíamos? Não, sonhávamos. Algumas vezes traduziríamos como sonharíamos, hipoteticamente, mas volto a frisar que às vezes utilizamos o would e o traduzimos no sentido de passado, que não deixa de ser, tanto que em português chamamos de futuro do pretérito. É estranho, né? Eles acham muito estranho. Futuro do pretérito. Pretérito significa passado, é futuro do passado. É uma situação hipotética. Sonharíamos. Que aqui a melhor tradução fica sonhávamos com momentos melhores. Tanto ele quanto sua mãe. When Mama sang a song. Quando a mamãe cantava a canção. Sing, passado, sang, irregular verb. When Mama sang a song. Quando a mamãe cantava a canção. We made it through the lonely day, when all the nights are long, and we dream of better moments.
Mama sang a song. Continuando. Esqueci-me da repetição. You made it through the lonely days. Tu conseguiste atravessar aqueles dias solitários. Sem tradução agora, só repetição. Errei mais uma vez. You made it through the lonely days. But Lord, the nights are long. And we dream of better moments. When Mama sang a song. Continuando. Now I can't recall the words at all. Agora não consigo lembrar-me de todas as palavras. It don't make sense to try. Não faz sentido tentar. It don't make sense to try. Here, the correct form would be it doesn't, because it's third person singular. It doesn't make sense to try, but in English it's acceptable. Sometimes we use this colloquial form, it don't, she don't, but the correct form, she doesn't, he doesn't, it doesn't. Né? Eles também cometem essas falhas, né? Assim como muitos de nós brasileiros, às vezes falamos, né? Digamos assim, tu vai e não tu vais. Né? Esquece o S da segunda pessoa do singular. Aqui o S aparece na terceira. She does, it does, he does. E não it don't. Aqui no caso da negativa, né? Seria doesn't e não don't. Mas é considerado uma forma coloquial e aceita. E na música até justifica muito mais para que caiba na nota musical certinho. Então existe aquela licença poética. Correto seria então, it doesn't make sense to try. Mas ele diz, it don't make sense to try. Because I just knew lots of love came through. Cause is the same as because. I've already explained that. Já expliquei isso. Cause é a mesma coisa que because. O porquê. Cause. Porque, pois, né? Uma outra tradução de porquê. Pois eu só sabia que muito amor vinha dali. Quando sua mãe cantava, ele sabia que muito amor provinha daquela melodia da mãe dele. Because I just knew lots of love came through. Pois eu sabia que muito amor vinha dali. In that rock and roll lullaby. Naquela canção de ninar rock and roll. Now I can't recall the words at all. It don't make sense to try. I just knew lots of love came through in the rock and roll lullaby. She'd sing, essa é do outro, né? Vamos lá. I can hear you, mama. Mama. Eu posso ouvir te. É que eu coloquei ouvir você. Mas vamos colocar aqui ouvir te. Eu vou até consertar agora. Ouvir te. Porque eu disse que usaria o português de Portugal. Então, voltando aqui, ficou então, apagou tudo, voltando aqui, salvando, eita, ficou então, I can hear you, mama, eu posso ouvir-te, mamãe. Nothing moves my soul, nada toca minha alma, like the sound of a good old rock and roll lullaby. Just hold on tight, mama. Então aí é repetido, inclusive antes de entrar aqui teria repetido o refrão da música que eu omiti, só para ressaltar a fala, o
canto, junto com a pronúncia, obviamente, dessas palavras. Então, repetindo, I can hear you, mama, mama. Nothing moves my soul, repeat, like the sound of a good old rock and roll lullaby. Just hold on tight, mama. I can hear you, mama, mama, mama. Nothing moves my soul like the sound of a good old rock and roll lullaby. Okay, thank you so much. Please don't forget to give your like, subscribe, and I'll see you next time. Não se esqueçam de dar o like, se inscrever, ativar o sininho para lembrar sempre quando houver novas músicas. Vamos continuar com músicas em francês, espanhol também, sempre com a ajuda do mestre Rafael. She was just 16 and all alone when I came to be. So we grew up together, my mama, child, and me. Now things were bad and she was scared, but whenever I would cry, she'd calm my fears and dry my tears with a rock and roll lullaby. And she'd sing, sha-na-na-na-na-na-na-na, it'll be alright. Sha-na-na-na.